Fala galera, muito bom dia, eu sou Ailson Lino, esse é o programa Carros e Consórcios, estamos aqui na Grande Minas, na casa da Chevrolet, na Avenida Antônio Carlos, e você sabe, do lado de lá nós temos o campus da Universidade Federal de Minas Gerais, a Avenida Antônio Carlos no meio, e do outro lado, a vedete da Chevrolet, a Grande Minas. Aqui você pode comprar o seu carro à vista, financiado, e através do consórcio. Esse está na moda. Todo mundo está correndo para o consórcio, pois não tem juros, as parcelas são pequenininhas e o prazo você estica até 84 meses. Está tudo do seu jeito. Você monta o módulo, o formato de pagamento do seu carro. Tudo a partir da sua ligação no 3507-7420 ou para um dos celulares que estão no vídeo. Ou se preferir mais comodidade, pode também acessar www.carrosiconsórcios.com.br. Preparamos uma série de ofertas para te mostrar e fazer com que você tome a decisão da compra do seu carro. É já já, venha comigo, o show já vai começar. Pois é, galera, vamos começar então o show de ofertas. Eu sou Ailson Lino, esse é o programa Carros e Consórcios e eu estou na casa da Chevrolet na Grande Minas, fazendo de tudo para você trocar o seu carro seminovo por um novo ou um seminovo por outro seminovo, ou comprar o seu primeiro carro, ou projetar o seu primeiro carro, ou simplesmente poupar. Sabemos então que hoje o crédito está cada vez mais escasso, as exigências das financeiras estão cada vez maiores. E as facilidades do consórcio estão cada vez menores, cada vez mais acessíveis. Então você pode e deve tomar iniciativa, porque quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Sabe lá o que é comprar um carro em até 84 meses para pagar sem um tostão de juros? É, zero de juros. Sabe lá o que é uma parcela de R$350 para comprar um carro zero? Isso é parcela de rádio, de televisão, de geladeira. Sabe lá o que é ter acesso à sua carta de crédito de 30 mil com apenas uma parcela de 450? Vamos lá. Qual sistema no mundo onde você paga R$450 e já pode lançar mão em 30 mil para usar? Só o consórcio. Vou lhe explicar como. Você faz um consórcio agora na Grande Minas. Um crédito de 30 mil, por exemplo. Você vai pagar uma parcela de R$450. Você já está apto ao sorteio. Você pode, inclusive, ser sorteado. Se você for sorteado, você já lança a mão nos 30 mil. Ou para comprar o carro, ou para aplicar na poupança para você através da Selic. Então, apenas 450 pode te dar o acesso a 30 mil, sem um centavo a mais. Isso só no consórcio. Portanto, meu amigo, não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Toma iniciativa, pega o telefone, ligue para aqui. Estamos de plantão, 20 vendedores esperando a sua ligação. 3507-7420, vou mostrar o show de ofertas para você. Ó. Olha só, um Fiat. Você há de me perguntar o que é que um Fiat está fazendo na casa da Chevrolet? Eu hei de te responder. Claro, o dono desse Bravo queria um Onix. Fez o consórcio conosco de um Onix. Deu Bravo como lance, foi contemplado, levou um troco. Esse Bravo passou por um checklist, agora está totalmente revisado e garantido. E é objeto do consórcio. Sabe quanto é a prestação desse carro? R$380 mensais. E para você comprar, é só ligar no 3507-7420, chama o nosso vendedor, Ronaldo. Como é que você está? Boa tarde, Ailson, tudo bom? Beleza, você é o Ronaldo, mas não joga bola, não. Não. Mas os outros Ronaldos é quem joga. Exatamente. Você joga no consórcio. Exatamente. Para comprar um consórcio agora, Ronaldo, o que tem que fazer? Olha, só você ligar agora, 3507-7420, que a gente vai na sua casa aí já com o contrato em mão, para você assinar, né? E está concorrendo às assembleias do nosso consórcio. Ailson, uma coisa que os consorciados têm me perguntado bastante, que eles acham que esse tem que ser o maior lance do mês para ser contemplado. Na verdade, não. É a média de 10 todo mês. Nos grupos reduzidos, na média de 300 participantes, todo mês ali tem 10 contemplados. Se você não ficar em primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, até o décimo, você pega o seu carro no mês corrente. Rapaz, agora você abordou um assunto muito bem, Ronaldo. Olha só, para você ser contemplado, o seu lance não precisa ser o maior. Precisa estar entre os 10 maiores. Imagine você... Se eu tenho 10 carros para entregar, isso vai de acordo com o meu saldo no grupo, tá? Se eu tenho 10 carros para entregar, então, se o cara ficar em décimo lugar, ele é contemplado. Exatamente, Ailson. Na média ali de 300 participantes por mês, né? Ele não precisa ser um lance campeão, não. Se ele ficar entre os 10 maiores, também o carro é entregue para ele lá no ato. Você sabe por quê? Porque se eu tenho 10 carros para entregar, então a gente vai eliminando os maiores lances. Vamos entregar o décimo carro, tá certo? O primeiro carro para o maior lance, o segundo carro para o segundo maior lance, o terceiro carro, terceiro maior lance.
e assim sucessivamente. Quando chegar no décimo carro para o décimo maior lance, eu entrego todos os 10. E esses 10 lances que nós recebemos, nós somamos. Se essa soma formar, tá, mais 2 ou 3 carros, a gente aceita lances que ficaram para trás e entrega na mesma assembleia. Aí vai pro 11º, 12º. A média nossa é de 12, de 10 a 14, né? Mas a gente estipula ali um mínimo de 10. Isso depende do grupo, inclusive se ele quiser comprar grupo em andamento, você já dá um grupo em andamento pra ele. Exatamente. Se você quiser já concorrer à assembleia no prazo de 10, 7 dias, a gente já consegue encaixar você pra você não ficar esperando muito. Isso é mais fácil que pescar agora, né, Ronaldo? Exatamente, igual propaganda de refrigerante. E quem tiver, por exemplo, um carro seminovo, pode trazer e dar de lance pro negócio? Exatamente. A gente recebe carro seminovo, carro usado também, né? De 2000, 2001, 2002. A gente faz a avaliação, aí você já pode ofertar o lance com o seu carro. Quem estiver assistindo a gente agora não pode vir aqui na concessionária. Você pode ir lá em qualquer lugar, não é isso? Exatamente. Você pode ligar aqui no T507-7420 que a gente vai na sua casa. Valeu, Ronaldo. Não vou tomar mais seu tempo, não. Vai atender a sua galera no 3504-7420. Esse é o Ronaldo, um dos nossos vendedores que está esperando a sua ligação. Vem cá. Eu sou Ailson Lino. E esse é o programa Carros e Consórcios. Olha só, eu sei de muita coisa que você não sabe. Com certeza você sabe de muita coisa que eu não sei. Imagina se eu te digo tudo que sei e você me diz tudo que sabe. Eu vou crescer em informação, você também vai crescer em informação. Ficamos mais poderosos, mais ricos. Hoje quem detém informação é quem tem mais poder. Então a minha proposta é, me adicione no seu Facebook, Ailson Lino. Eu vou te mostrar, inclusive você pode acessar o meu site carrosiconsórcios.com.br e olhar e verificar e acompanhar o nosso trabalho em vários estados da Federação Brasileira. Inclusive no Salão do Automóvel em outros países. Recentemente eu estive no Salão de Genebra, no Salão de Paris, no Salão de Frankfurt. E de lá eu trouxe todas as informações quentinhas que estão no meu site Carros e Consórcios. Você acompanha todo o nosso trabalho, o que a gente faz aí por esse Brasilzão afora. E se você quiser ser o meu amigo no Facebook, é só solicitar minha amizade que eu te aceito. Ailson Lino, me aceite, me adicione e seremos mais fortes, mais capazes. Vamos mais ofertas! Cruze LT 1.4, ou melhor, 2004 1.8. O mesmo carro que roda na Europa, roda aqui no Brasil. Esse Cruze, eu estive recentemente na Europa, esse Cruze está rodando lá numa boa, tá certo? Completinho, ele é 2014, 1.8, completaço, tá certo? E você pode comprar esse carro por R$650 mensais. Você liga agora no 3507-7420 ou para um dos celulares que estão no vídeo, você vai poder comprar esse Cruze sem juros, sem burocracia. Do outro lado, nós temos o Fiesta, o Ratchback, 4 portas, bacana, lindo, limpo, bacana. 2014, 1.0, completaço. E esse carro está por R$350. Ligue para cá, 3507-7420. Vem para cá, olha para mim. É claro que você tem tanta coisa que queria me perguntar. Tem tanta dúvida que você queria tirar. Tem tanta coisa que você gostaria de estar junto comigo para saber. Tem tanta pergunta que você precisa saber. E às vezes não tem oportunidade. Pois eu fiz isso. Eu fui às ruas e solicitei com o povo. E solicitei do povo as perguntas que eles queriam saber das respostas. O povo perguntou e eu respondi. Vamos ver as perguntas e as respectivas respostas. Eu já fiz um consórcio. Meu irmão é de menor, ele pode fazer? Muito boa a sua pergunta. A família toda tem que investir no consórcio. A partir dos 16 anos, já é possível fazer o consórcio em nome do seu irmão menor, com assinatura de um responsável junto com a dele. E quando ele completar 18 anos, já está apto a tirar o carro. Ligue para o telefone que está no vídeo e garanta já a vaga do seu consórcio para o seu filho ou para o seu irmão menor. Pois é, você pergunta e eu respondo. Tantas informações, tantas dúvidas que você precisa tirar. Então, eu não pude ainda ter o privilégio de te ver. Outras pessoas perguntaram o que você queria saber. Então, pergunta que a Ailson responde. Pode até perguntar no meu site. Entra lá, www.carrosiconsórcios.com.br ou me adicione no seu Facebook, Ailson Lino. Pergunta que eu te respondo. Vamos seguir com as ofertas para você ficar sabendo de mais novidades. Eu já falei desse Fiesta, agora quero falar do vermelho 1, como sangue. Vermelho como pecado, tá aqui ó, para você. Vermelho Ferrari, hein? É um Celta, um carro desse aqui, bacana, perfeito. 2010, por direção hidráulica, vidros elétricos, travas elétricas, limpador e desembaçador térmico traseiro. Carro desse perfeito, ó. Perfeito para sua vida, tá? Feirão Grande Minas, esta é a oportunidade imperdível para você sair com o seu Chevrolet zero quilômetro.
Venha pra cá, no Shopping Itaú Power Center em Contagem, para você comprar os melhores carros com as melhores condições de pagamento. Mas é só hoje e amanhã, no Itaú Power Shopping. Você poderá escolher o valor da entrada, o número de parcelas ou planos com taxa a partir de zero para comprar o seu Chevrolet. E tem mais. Se acontecer um imprevisto, você pode deixar de pagar até 4 parcelas. Vou repetir. No Itaú Power Shopping, em Contagem, na Praça de Alimentação, neste sábado e domingo, você escolhe o valor da entrada, o número de parcelas ou planos com taxas a partir de 0%. E se tiver algum imprevisto, você poderá deixar de pagar até 4 parcelas. Isso mesmo, 4 meses sem pagar. O seu carro novo espera por você no Feirão Chevrolet Grande Minas. Acredita na cabeça de cada um. Como você não vai adotar isso, eu quero seguir forte com você. Ligue para aqui agora, toma iniciativa 3507-7420. Tem uma frase do Raul Seixas que eu sempre estou aqui, na minha frente. Ele fala o seguinte: enquanto todos praguejavam contra o frio, eu fiz a cama na varanda. Pois é. Então, meu amigo, ó, vamos em encontro. Quem espera nunca alcança. Quem chega na frente bebe água limpa, transgrida. Quem transgride, avança. Então sai desse ostracismo, saia dessa crise mental, venha pra luta, se lance, seja feliz, como propaganda de refrigerante. E vou mostrar pra você mais aqui, ó, Cobalt 2013 LTZ 1.8, completaço, preto 1 como petróleo. Uma máquina dessa aqui, ó, tá totalmente garantido e revisado, tá? Tá na sua garagem, se você quiser, por apenas R$620 mensais no consórcio. R$620 mensais sem juros e nada mais. Se ligar agora no 3507-7420 e fizer o consórcio deste Cruze, ou daquele Celta, ou daquele Fiesta, ou de qualquer outro carro que você queira, você vai concorrer a um prêmio em dinheiro toda semana. Sabe de quanto? De 20 mil. E se você ganhar essa grana, vai fazer. Vai gastar com quem quiser, como quiser e aonde quiser. E eu vou te dar ponte para você chegar ao consórcio. Eu vou chamar meu vendedor. Quem é que vem aqui agora? Leônidas. Você tá beleza, Leônidas? Adeus. O consórcio tá bombando no mercado. No momento, o consórcio é a melhor opção do mercado nacional. Com esses juros muito altos, então temos que aproveitar essa fase que estamos vivendo. Então, quando a galera fala que o juro tá alto, aí o consórcio transgride, vende sem juros. Sem juros. Não é juro baixo, não, é sem juros. Sem juros, consórcio não tem juros. Então vamos lá, um carro de 30 mil aí, quanto é que fica mais ou menos a parcela? A parcela hoje para um carro de 30 mil, você vai pagar R$450 mensais. E o que é que eu preciso fazer agora? Ele, o que é que ele precisa fazer? Você, o que ele precisa fazer é nos ligar pro 3507-7420. Solicitar a visita do representante credenciado do Grupo Grande Minas Chevrolet. Iremos até você, mostraremos a condição onde você vai poder estar ofertando o seu lance, diluir na parcela ou diluir no prazo. O Leônidas tem algumas décadas vendendo o consórcio. Portanto, ele sabe de tudo, tem uma história fantástica com o consórcio. Já contemplou centenas de pessoas. Tantas outras estão esperando por contemplação, tantas outras querendo fazer o consórcio. Leônidas é a ponte. Liga pra cá, qual o número? 3507-7420. Seriedade, transparência, zelo com o nosso cliente. Nós estamos aqui full time, o tempo inteiro, para te atender, para te dar tudo que você precisa dentro do nosso segmento. O que mais, Leônidas? O que você precisa é simplesmente ligar para nós, iremos até você, com toda a nossa credenciação, com a responsabilidade do Grupo Grande Minas Chevrolet, e te atenderemos com o maior prazer. Vai pra lá, Leônidas! Esse é o nosso vendedor que vai te atender agora. Ligue pra cá. Comprar um consórcio é tão simples como beber água. E pra ilustrar, pra facilitar mais o teu entendimento, eu fui a um quadro, fiz alguns exemplos para que você tome como regra e como é fácil. Vamos ao quadro, a mais um exemplo. Pois é, galera, fazer consórcio, comprar carro zero quilômetro sem juros é muito fácil. Eu vou demonstrar aqui agora no quadro como você pode comprar o seu carro. Vamos fazer uma demonstração muito rápida, segura, tranquila e facílimo de se entender. Se você quer comprar, por exemplo, um Hyundai, tá? Que é o carro do momento. Um HB20, por exemplo. Um HB20, tá? Esse carro hoje está custando R$37.795, portanto, R$37.795 é o preço de um HB20. Se você dividir esse carro por 80 meses, esse é o meu prazo máximo, você escolhe o seu. Vai dar R$
R$ 1.043. Simples, o preço do carro dividido pelo prazo. No consórcio não tem juros, apenas uma taxa de administração, taxa de administração simples, de 0,25% ao mês. 0,25% do valor do carro, que é um HB20, dá R$ 94,48. Portanto, você agora passa a régua. Simples, ó. 47243, mais a taxa de administração de R$ 94,48, você tem, então, R$ 566,91. Vamos chamar isso aqui de parcela integral, tá? A parcela integral para um HB20 de R$ 37.795 é apenas R$ 566,91. Mas você tem a opção de pagar apenas 75% do valor da parcela até a contemplação. Portanto, 75% do valor da sua parcela é igual a R$ 425,18. Ora, a parcela cheia de 100% integral é R$ 566. Você pode ter a opção de pagar a parcela reduzida. 75% dela é igual a 425. Portanto, vamos chamar essa parcela aqui, ó, de parcela reduzida. E você pode pagar até a sua contemplação. A sua contemplação pode dar para o sorteio, desde a primeira assembleia. Ou você pode ofertar um lance. Eu vou lhe dar um exemplo. Se você ofertar um lance aqui de 25%, dou esse exemplo porque você está pagando 75% do valor da parcela. Com mais 25% que você oferta de lance, você vai fechar 100%. Então, 25% de lance desse carro é só R$ 11.388. Significa 25% deste carro. Portanto, se você for contemplado com essa parcela, com esse lance, você vai pegar o seu carro do valor cheio, integral, e continuar pagando uma parcela reduzida de R$ 425,18. Esse lance aqui, você pode ofertar em dinheiro, usar 10% da sua própria carta de crédito, ou utilizar aquele seu carro usado de qualquer marca, de qualquer modelo, e você ainda leva um troco. Viu como é fácil? É tranquilo? Esse é apenas um exemplo para um Hyundai HB20. Você pode utilizar para qualquer carro, inclusive seminovo. O consórcio é fácil, é seguro, é bom negócio. Pode confiar. O telefone está no ar. Ligue agora e garanta a sua vaga para qualquer automóvel nacional ou importado aqui no nosso consórcio. Ah, tem um detalhe. Se ligar agora e fizer o consórcio conosco, vai concorrer semanalmente a um prêmio em dinheiro de R$ 20.000. E se ganhar, vai gastar como quiser, com quem quiser e aonde quiser. Ligue agora e garanta a sua vaga. Pois é, esse foi apenas mais um exemplo. Você parte desta regra e aplica para a tua situação. Exemplo, você escolhe o valor do teu carro, veja quanto você pode pagar por mês e divida pelo prazo que você quer. Se você dividir o carro pelo valor da parcela, você encontra o prazo. Se você dividir o carro pelo prazo, você encontra o valor da parcela. Tá tudo aí. Essa via é para falar para milhões de brasileiros. Para milhões de mineiros, a televisão. E os milhões de mineiros têm uma via para chegar até a gente, que é o 3507-7420. Kennedy está aqui e mais 19 vendedores para ir até você. A questão do autônomo. Sim, o autônomo, fala aí. Tem CNPJ, mas ele é do mercado informal, ou profissional liberal, ele também pode fazer o consórcio. Tá? Ah, então ele pode, não precisa ter formalidade. Não, ele não precisa. O CNPJ é para ajudar. Mas mesmo assim, não tendo, o consórcio é uma ótima opção, porque ele vai pagar menos em termos de parcela, ele vai pegar um carro melhor e até zero quilômetro. É a realização do sonho dele. Eu vou fazer o seguinte, tá muita gente ligando para aqui agora, quem tá de plantão, e você aqui no ar, você tá evitando de atender o cara que tá te ligando, o mineiro. Vai para lá atender, galera. Beleza? Agradeço a todos, muito obrigado. Vai para lá, obrigado. 3507-7420, o Kennedy está esperando e todos os outros também esperando a sua ligação. Não hesite nem vacile, quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Eu vou ficando por aqui, pois o tempo hoje foi embora, acabou meu tempo aqui na TV. Mas eu vou para lá junto com o Kennedy e os demais para atender a sua ligação e resolver o seu problema. Ligue agora, não hesite nem vacile. Lembre-se, quem chega na frente bebe água limpa. Obrigado, mineiro, obrigado, belo horizontino. Até a próxima. We'll be right back.